Olá, seja bem-vindo a mais uma aula de Língua de Sinais. O tema de hoje são métodos anticonceptivos mais comuns. Preservativo feminino. Preservativo masculino. Pílulas. Preservativo feminino, pílulas. Preservativo masculino, preservativo feminino, preservativo masculino, pílulas. Pratique mais e mais e ajude uma pessoa surda a comunicar-se, caso você conheça. Até o próximo programa.